Meu nome é Guilherme de Barros Perini, eu sou promotor criminal em Campo Largo e também atualmente estou coordenando o projeto CBA, bem como o Comitê de Enfrentamento ao Álcool e Outras Drogas, que é um projeto estratégico do Ministério Público do Paraná. A minha tese, na verdade a nossa tese, a gente deu o nome de espiral fiscalizatória, proposta de um novo modelo de atuação do Ministério Público junto às comunidades terapêuticas. A tese em conjunto com a equipe do CNR foi escrita pela Noeli, a princípio, e depois complementada por nós, Guilherme, Letícia, uma vez que a Noeli participou ativamente dessa fiscalização das comunidades terapêuticas. A nossa exposição tem por motivo traçar um problema, que é a fiscalização das comunidades terapêuticas. A gente sabe que, por um grande tempo, essas comunidades terapêuticas foram relegadas a um segundo plano e criticadas ativamente por conselhos federais, tanto da psicologia quanto da assistência social. E na rede tem se distanciado muitas vezes a comunidade terapêutica dessas entidades dos equipamentos governamentais. E é por isso que há necessidade, e a gente sabe o grande trabalho que muitas dessas comunidades terapêuticas têm feito, salvando vidas e contribuindo ativamente dentro da rede de atenção aos usuários e dependentes de drogas. E é nessa tentativa de resgatar as boas comunidades terapêuticas, fomentar a criação de novas, melhorar as que ainda podem ser melhoradas e fechar as que não podem existir, que certamente existem muitas que trabalham fora dos direitos humanos, ou seja, fora da própria metodologia do que deveria ser uma comunidade terapêutica. Traçando cura gay, tortura, uma internação involuntária, que a gente percebe que não é a metodologia adequada para uma comunidade terapêutica. Então, ela propõe um novo modelo de atuação do Ministério Público junto às comunidades terapêuticas, e elas devem ser vistas, a gente já aponta desde o começo, como uma entidade que promove o acolhimento e não a internação. Então, há um erro quando se fala em internação em comunidade terapêutica, porque é um lugar, uma moradia onde ficam usuários dependentes de drogas, tal como a Casa Lar, tal como a instituição de longa permanência de idosos, e não um hospital. Não se fala em internação, se fala em hospital, ou numa clínica. Aqui é um acolhimento de caráter voluntário, em regime residencial transitório, ou seja, há necessidade de que seja voluntário, a pessoa deseja ficar na comunidade terapêutica, tanto para entrar quanto para permanecer na comunidade terapêutica, e a gente fala em regime residencial transitório, porque ela não pode ficar para sempre ou por muito tempo. O ideal é que sempre a comunidade trabalhe junto com a família para que ela retorne a essa família e ao convívio social. De pessoas com problemas decorrentes do uso nocivo ou de dependência de substâncias psicoativas. Então, também, por promover esse isolamento e dentro da luta antimanicomial, da necessidade de evitar espaços arcelares ou fechados, a ideia é que seja somente para pessoas que causam uso nocivo à sociedade, a outras pessoas, ou a si mesmo, né? E possam promover, portanto, essas substâncias psicoativas ou as drogas, possam promover um problema na sociedade, na sua família e a própria indivíduo. Então, a necessidade da gente articular uma espiral fiscalizatória, a gente fala em espiral, bem no sentido de que não se pode colocar ninguém como centro dessa fiscalização, a necessidade de que o Ministério Público faça essa fiscalização, uma vez que lá se encontram pessoas vulneráveis. A gente sabe que o usuário de drogas, no início, ele pode ter até um aspecto recreativo, ou pode usar de um modo a usar algumas vezes, e parar, mas com um tempo, e a gente fala isso, que é o abuso de drogas e da dependência de drogas, ele se torna uma pessoa doente, é uma doença progressiva e fatal, em que ele não tem mais escolha, ou seja, ele tem que ser visto como uma pessoa vulnerável que precisa de ajuda, de auxílio. E é nesse sentido que a gente pensa que a fiscalização se torna necessária para o Ministério Público, porque precisa proteger esses vulneráveis. Além de ter equipamentos públicos, além de fazer parte de uma rede de atenção e proteção que envolve a rede de atenção da saúde, ela é prevista na RAPS e hoje não há dúvidas de que ela integra essa rede, bem como as demais redes do município, de assistência social, bem como auxílio
a outras funcionalidades possíveis que possam ter relação com a dependência, ou seja, grupos de mutuajuda, ou seja, há a possibilidade de que essa comunidade terapêutica, por mais que haja uma separação do indivíduo do local onde normalmente ele convive, há necessidade de que essa comunidade terapêutica, ela em si, não seja isolada, e ela trabalha em rede junto com os outros equipamentos públicos e também os não governamentais. Então, a gente fala dessa espiral fiscalizatória, que avalia a efetividade e a eficiência e eficácia dos serviços oferecidos. Então, desde o planejamento, a implementação, perspectiva dos usuários, do serviço, né, tem que se analisar e ouvir esses usuários. A gente entende que, apesar de serem vulneráveis, eles, como as crianças, como os idosos, eles não são objetos do direito, né, não podem ser vistos como alguém de fora autoritariamente decide por eles, né, o remédio que vai tomar, a terapia que vai fazer, como vai ser reinserido nessa sociedade, como lida com o problema. Ele é um protagonista sempre, no sentido de que ele é um sujeito de direito, e ele sempre deve ser ouvido, né, esse usuário, para construir junto com a equipe seu plano individual terapêutico, que é sempre individual, no sentido de que cada usuário tem um plano diferenciado. E a gente fala que ela deve ser contrarreferenciada, essa articulação entre os entes que fiscalizam, ou seja, há necessidade de referência e contrarreferência, tal qual os outros serviços, como existe no SUS, para que as diferentes esferas que passem essa fiscalização possam ter acesso aos dados umas das outras e permitam uma melhor fiscalização conjunta. Então, a gente fez uma pesquisa de campo, junto com o COP de Saúde, o COP de Civil, de Fundações, e também com o CAEX. E a ideia é que a gente fez essa pesquisa em loco, quem quis participar desse projeto piloto foi a promotora Mariana Dias, que de Amarante Tamandaré, onde foi também, ela é a promotora que também foi visitar essas comunidades terapêuticas junto com a equipe, e a gente pôde trazer um formulário que foi discutido por todo o Comitê de Enfrentamento às Drogas do Paraná, que envolve pessoas de toda a administração, das mais diversas áreas. Então, a gente fala que abordou-se o antagonismo cooperativo na provisão de cuidados dos usuários por meio de dois modelos de assistência, que é um em liberdade e o outro que é essa imersão voluntária. Ou seja, a dupla articulação das comunidades terapêuticas com a RAPS e a rede socioassistencial. Então, foram analisados os marcos teóricos e legais na articulação dessa atividade fiscalizatória, constatando que existe um vácuo fiscalizatório, principalmente do Ministério Público, não há uma regulamentação, e há necessidade de que haja essa regulamentação do Ministério Público, ou há de outros vulneráveis, tal qual as crianças e adolescentes em casas-lares, tal qual os idosos nas ILPIs. Então, a gente faz uma breve introdução, em que a gente fala qual é o que significa uma comunidade terapêutica, e isso é necessário, porque ainda se fala que a comunidade terapêutica não é um equipamento que integra a RAPS, o que é um absurdo, porque ela integra, já faz parte, inclusive, da normativa, não há dúvidas a respeito disso. E ela traz o que é essa metodologia que é prevista como a comunidade terapêutica. Pelo ponto de vista médico, a comunidade terapêutica, inclusive, ela não é um local, não é lá onde está as pessoas, os usuários, os dependentes, mas é a metodologia utilizada que garante o que é uma comunidade terapêutica. E essa fiscalização passa muito por isso, por saber separar o que é e o que não é comunidade terapêutica. Há a possibilidade de que algo seja uma comunidade terapêutica e não tenha esse nome, como da mesma forma há a possibilidade de que se chame alguma coisa de comunidade terapêutica e ela não seja. Isso é importante porque recebem recursos públicos federais, de grande monto, cada vez mais, do Ministério da Cidadania, inclusive com questionamento, né, dos entes de pessoas que participam, dos CAPs, das unidades de saúde, não todos, mas muitos, porque essas estruturas ainda não estão com todos os profissionais, com toda a capacidade formada, e se fala que há uma disputa por recursos, então deveria ser primeiro investir no que é público e não no privado, né, ou seja, nas igrejas. A gente, enquanto CBA, a gente entende que é necessário um investimento em todos
os equipamentos, uma vez que o usuário, quando cria o plano individual terapêutico, ele às vezes precisa de uma comunidade terapêutica e às vezes precisa de um outro serviço, né, de um outro grupo de autoajuda, às vezes um outro serviço público, ou às vezes todos em conjunto. Né? A gente entende que esses equipamentos eles são complementares e eles devem entender como funciona um ou outro funcionamento assertivo para que possam contribuir em conjunto, né, conforme as necessidades de cada usuário de drogas ou dependente. Então, dentro dessa pesquisa, em loco, a gente pode juntar elementos bibliográficos, se possível, emitir uma nota técnica, que é essa 1-2020, que consta ali no artigo. E foi possível a gente fazer esse projeto piloto, em que a gente percebeu claramente que há uma necessidade premente e urgente de que haja essa fiscalização das comunidades terapêuticas. Isso nos é cobrado pela imprensa, nos é cobrado pela rede de saúde, pela rede de assistência social, nos é cobrado muitas vezes pelas próprias federações das comunidades terapêuticas, pelas entidades sérias que trabalham com a questão da drogadição, para que realmente essas entidades tragam a transparência necessária e sejam diferenciadas e possam ser inseridas com toda a capacidade que tem dentro desse projeto, dentro desse processo de rede para atender o usuário. Desde a gente fala que são comunidades terapêuticas, sobre diversos pontos de vista, se contrapõe aquele modelo, uma internação voluntária, que se fala, mas é um acolhimento voluntário, há uma assistência em liberdade, há muitos que pregam que é possível o atendimento de um usuário de álcool e drogas apenas essa assistência feita em liberdade, e outros que entendem que é possível apenas quando há esse isolamento. E a gente entende, enquanto Ministério Público, na construção da rede, que não há um modelo único que seja panaceia para todos os problemas. Né? A necessidade de que seja analisado um indivíduo. Por muitas vezes, esse indivíduo, separado do seu convívio, ele mesmo sente essa necessidade de voluntariamente sair de onde convive para que possa refletir, para que possa repensar a sua vida, para que possa realmente ter uma terapia e um cuidado diferenciado, enquanto outros não conseguem sair do seu convívio e precisam continuar neles, senão eles acabam perdendo boa parte da família, do convívio, do trabalho, dos filhos, e não conseguem se desvencilhar desse contexto, precisam ser assistidos dentro desse conselho, dentro desse contexto. Então, há que se analisar cada um, né, pessoas que gostam de falar em grupo sobre seus problemas, em grupos de mutua ajuda, de falar em grupo, que preferem um atendimento individual. Então, há que se analisar cada usuário ou dependente de drogas, e ele deve participar ativamente do seu projeto individual, né, terapêutico. Não se pode alguém prever inteiramente algo em um modelo único para eles, né? Os mesmos remédios, os mesmos atendimentos, as mesmas terapias, esse modelo certamente não é possível quando se trata de algo tão complexo que é o uso de drogas. Aqui a gente trouxe também alguns marcos fiscalizatórios, né? Alguns marcos teóricos e legais para essa finalidade fiscalizatória do Ministério Público. A gente entende que, dentro do que se entende como comunidade terapêutica, é sempre essa terapia entre pares, a comunidade entre pares, pessoas que exercem essa maternidade, que o Eli colocou muito bem, sobre o outro indivíduo. A necessidade de um padrinho ou de uma madrinha, né? Alguém que seja a pessoa que já passou por uma situação parecida e que possa auxiliá-lo num momento de crise, num momento inicial, e auxiliá-lo a voltar a participar desse grupo, dentro desse contexto. Esses indivíduos saudáveis que fazem parte desse grupo, é interessante que seja, pelo menos, tem que ter em torno de 30%, se coloca ali, segundo os estudiosos, para que eles possam auxiliar nesse funcionamento da casa, sempre de forma democrática, que todos entendem que são usuários, dependentes, não são diretores, ou possam trazer um discurso que seja de algum modo autoritário ou vertical. A necessidade de que essas comunidades terapêuticas sejam inseridas no território, até mesmo porque para que possam usar da rede de saúde, da rede de assistência social, num lugar onde eles são conhecidos, onde eles já têm um vínculo prévio, né, ou seja, já conhecem, já são conhecidos pelos profissionais que atuaram nessa área,
e não sejam jogados em um lugar muito distante de onde normalmente trabalharam, estudaram ou residiram. Há necessidade de uma motivação para a mudança, e aqui a Nuri tem um estudo bem interessante, no sentido de que a pessoa tem que ser trabalhada para que ela possa ser motivada para sair de um estágio de pré-contemplação, em que ela não tem sequer necessidade de um tratamento, uma busca, ainda não vê que tem um problema, uma necessidade especial, para esse estágio em que a pessoa realmente se propõe, de forma ativa, a realmente mudar a sua vida. Então, há necessidade que as pessoas que trabalhem consigam fazer essa mudança, consigam proporcionar essa mudança, e não simplesmente aceitem que o indivíduo está naquele estágio de pré-contemplação e possam não, de forma passiva, simplesmente ignorar esse indivíduo dentro desse momento. Claro que tudo existe um momento adequado, e é a hora para que isso aconteça, mas é necessário que a rede sempre esteja próxima desse indivíduo, perguntando, auxiliando, demonstrando que está ali a seu dispor. Ali se fala também em assertividade do encaminhamento, a necessidade de que sempre se faça um encaminhamento para o setor adequado, para o lugar adequado. A gente fala, está construindo a ideia de uma justiça terapêutica, não se pode o juiz, primeiro não se pode que o juiz determinar um tempo de acolhimento, é absurdo, né? É voluntário, então quem decide é o próprio indivíduo, se vai e quanto tempo fica. Também não se pode pensar e falar para um indivíduo que ele fique, que ele colocar qualquer ameaça, ou dizer, vai lá sozinho, como se ele fosse sozinho, chegar na comunidade terapêutica, batesse na porta. Essa assertividade necessita que o juiz, ou o promotor, ou a rede, faça esse encaminhamento, pegue no braço e leve a pessoa até o local, diga onde é, com quem deve falar, qual o telefone. E se não foi, insista, né? Faça aquela busca ativa para que esse indivíduo realmente não seja largado. Né? A gente sabe como é o usuário dependente de drogas, muitas vezes passa noites, claro, muitas vezes não tem um horário típico, uma rotina, de segunda-feira, acordar cedo e ir em tal serviço. Então, faltando algum desses serviços, alguma dessas necessidades que é dele, a rede tem que perceber essa necessidade e ir atrás desse indivíduo para que perceba por que ele não foi, quais são os motivos e buscar sempre trazê-lo para a atenção. A gente fala dessa imersão democrática, que é um patamar das unidades terapêuticas, é um fator decisivo para a efetividade dos resultados, se coloca ali que o sucesso depende do percurso uns dos outros, ou seja, que as pessoas possam trazer esse ambiente agradável em que seja possível trocas de experiências, sem que seja tratado desde uma privação de liberdade. Ou seja, um lugar que há uma aprendizagem, né, um novo estilo de vida, em que há uma recuperação, em que são confrontadas as experiências, e as pessoas vão, ao mesmo tempo, pela empatia e esse aprendizado, aprendendo o que outros já aprenderam, ou que possam ter situações parecidas e conseguir novos resultados. Então, há uma articulação dessa comunidade terapêutica com a RAPS e a rede socioassistencial, a necessidade que sempre se desenhe protocolos e fluxos de encaminhamento para as comunidades terapêuticas, ou seja, que isso seja bastante claro, ou seja, que tenha transparência na entrada e saída dessas comunidades terapêuticas, que saiba quem está lá dentro, a rede de atenção, ou seja, a assistencial ou a de saúde, e que seja possível elas frequentarem esse espaço, né? Se for necessário uma internação num hospital por um problema grave, dentro de uma comunidade terapêutica, a necessidade de se retire da comunidade terapêutica, leve até o hospital, depois ela possa retornar até a comunidade terapêutica, ela possa receber uma atenção em um ambiente externo e volte àquele espaço, se for necessário. Ou seja, há necessidade de que ela seja integrada com essa rede para que haja uma resolutividade de todos os problemas apresentados e que possa ser utilizado da melhor forma possível o recurso público que é ali empregado. Uma verificação, inclusive, se há uma fiscalização da eficiência desse programa, se ele tem funcionado, se não tem funcionado, uma vez que se é empregado dinheiro público. Então, a gente coloca assim, e a gente já vai para a conclusão, a ideia de que há uma necessidade de que o Ministério Público deva atuar de forma firme, no sentido de que haja uma fiscalização e uma regulamentação sobre como essa fiscalização deve ocorrer. Sabendo da necessidade de que outros fiscalizarão, né,
pode fiscalizar o Tribunal de Contas, uma vez que tem dinheiro público, pode pesquisar a vigilância sanitária, uma vez que tem aspectos sanitários, o bombeiro, mas também a comunidade como um todo, o Conselho Municipal, Estadual de Política sobre Drogas. Então, é necessidade que seja articulada essas ações para que as pessoas possam saber o que, que já foi fiscalizado, o que falta, e cada um possa exercer a sua atribuição nesse movimento fiscalizatório. A necessidade de uma transparência desses acolhimentos, como que se entra numa comunidade terapêutica, quantas vagas existem nessas comunidades terapêuticas, uma vez que há recurso federal, a necessidade que isso seja bastante claro, transparente. Elas não podem decidir por si só, né? Elas têm que mostrar à comunidade, à sociedade como um todo, como estão sendo, como se, quem é, com quem entra e por que entra, quem sai, né? Quantas vagas existem, se há recaídas, né? Se há lapso, abandono de tratamento. Então, todas essas questões têm que ser fiscalizadas, né? As questões metodológicas da comunidade também, a implementação de políticas, né, públicas, se ocorre, se há uma metodologia de trabalho, se realmente ela motiva o indivíduo e faz com que ele realmente seja reinserido depois na sociedade, ou não, que não seja algo que exclua e realmente ele seja sempre colocado como alguém que ficará para sempre, que haja cada vez mais dados, um cadastramento institucional, onde seja possível ver os dados realizados, prestados pelas comunidades, inscrição, prontuários, né, quem foram os usuários beneficiados e por quê. Então, a gente acha que, a gente propõe, na verdade, não acha, mas propõe, que seja realizado, seja feito uma resolução, né, algo nesse sentido, do Conselho Nacional, do Ministério Público, ou algum órgão, os órgãos estaduais, as corregedorias, no sentido de que haja essa fiscalização, haja essa regulamentação de como será a fiscalização pelo Ministério Público, garantindo sempre que haja uma igualdade, equidade dos atendimentos, que os recursos humanos e de ordem financeira sejam empregados da melhor forma possível, que haja o atendimento à saúde, que não haja tortura, que não haja internamentos involuntários, que não haja cárcere privado, que não haja uma imposição de uma religião, mas que a pessoa possa ser livre dentro da sua espiritualidade, faz parte da espiritualidade do Conselho das Comunidades Terapêuticas, mas não a imposição de uma religião específica. Ou seja, a necessidade que haja uma capacitação desses profissionais, uma integração com a rede de atenção. Então, esses são aspectos que podem e devem ser fiscalizados pelo Ministério Público, e a necessidade que haja essa regulamentação em âmbito federal ou em âmbito estadual, pelas corregedorias ou pelo Conselho Nacional do Ministério Público, para que haja essa atenção que é tão esperada pela sociedade.